Olá, graça e paz, boa noite a todos. 20 horas. Chegamos ao nosso último devocional da noite, momento de fé. Este é o momento que temos para ter um encontro em secreto com Deus, para agradecermos pelas grandes maravilhas que o mesmo realizou em nossas vidas, como livramento de morte, como as bênçãos do maná diário, proteção diária de nossas vidas, famílias, filhos e filhas e todos os nossos parentes queridos. Este é o momento para que tenhamos um encontro com nosso Pai Celestial para uma novidade de vida. Sim, este é o tema do momento de fé. Hoje, no dia 17 de agosto, o Projeto A Marca da Promessa traz para leitura e meditação o livro de Efésios, capítulo 4, versículos 22 a 24. E a palavra diz, no sentido de que, quanto ao trato passado, vos despojeis do velho homem que se corrompe segundo as concupiscências do engano e vos renoveis no espírito do vosso entendimento e vos revistais do novo homem criado segundo Deus, em justiça e retidão procedentes da verdade. Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, para você que está comigo agora no YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, WhatsApp, Telegram, mais uma vez sejam bem-vindos e uma ótima noite. Se inscreva em nosso canal no YouTube, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe, é importante para a obra de Deus. Para as demais plataformas que estão nos assistindo, curtam, sigam, dê um coraçãozinho, se inscrevam, é importante para a obra de Deus. Amém. E graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, preste atenção na mensagem que eu trago nesta noite para a sua vida. Existe algo que é um permanente motivo de preocupação nas igrejas da América Latina. Refiro-me a falar de uma conversão moral naqueles que formam um povo de Deus. Pessoas que estão no caminho já por muitos anos seguem com os mesmos comportamentos questionáveis de quando andavam pelo mundo. Somos testemunhas de que a mentira, a falsidade, a desonestidade e a falta de transparência são instaladas na vida de muitas igrejas. Isso nada mais é do que a manifestação da cultura, comum entre os nossos diversos países. É triste ver que estas condutas continuem sendo praticadas entre os filhos de Deus de forma perfeitamente natural. Paulo, ao longo do texto indicado a este tema, exorta claramente aos cristãos. Quanto ao trato passado, vos despojeis do velho homem. A expressão vos despojeis indica que a antiga maneira de viver deve ser descartada, enterrada, repudiada. Quer dizer, não deve haver qualquer lugar para ela. Fica claro que a velha natureza não pode ser redimida. Não se trata aqui de tentar melhorar o que fazíamos de errado em outro tempo. Aquele que vive em Cristo deve andar em novidade de vida com um comportamento totalmente novo. A exortação é tão ampla que bem poderíamos crer que a sua interpretação ficasse a critério de cada cristão. Para evitar tal conclusão, o apóstolo dá claros exemplos de que significa andar em novidade de vida. Inclui deixar a mentira, Efésios 4, versículo 25, a ira, versículo 26, o furto, versículo 28, as palavras torpes, versículo 29, e a gritaria, versículos 31. Em seu lugar, o discípulo deve andar na verdade com brandura, generosidade e palavras de edificação e efeito. No capítulo seguinte, Paulo exorta também para que abandonemos a impureza, as palavras desonestas ou chocarrice. Efésios 5, versículo 4. A alternativa para aquele que pertence ao reino é revestir-se do novo homem. Percebemos mais uma vez que não se trata de reformar o velho homem, mas de vestir-se com nova roupa. A chave para isso é o processo de transformação da mente feita pelo Espírito de Deus. Por esta razão, o apóstolo diz que o novo homem foi criado segundo Deus em verdadeira justiça e santidade. É devido à sua origem que as características são completamente diferentes do velho homem. E nesta noite,
eu trago um texto para você pensar. É importante que você reflita, até mesmo para o planejamento do dia seguinte. Se for verdade que todo o povo deve se vestir do novo homem, a influência dos líderes é fundamental neste processo. E quando eu digo líderes aqui, não é liderança somente da igreja, dentro do seu lar também. Você deve ser o líder no seu lar. Aqueles com maior responsabilidade devem dar o exemplo de uma vida eticamente transformada. A honestidade, a simplicidade, a verdade e a transparência devem ser qualidades visíveis na vida de todo ministro de Deus. Antes de continuarmos com a nossa oração, percebemos que o local de onde deveriam resgatar vidas, anunciar a palavra de Deus, a salvação, abrir os olhos para o que está acontecendo no mundo, virou um campo de colheita, semeadura para interesses próprios. Vemos que pessoas que estão abandonando o mundo, criando um conceito novo de workshop. Vamos vencer a vida utilizando as palavras da Bíblia. Isso é o certo, mas não cobrar por isso. A partir do momento que você forma um grupo para te instruir como vencer a prosperidade e capitanear através de curso, a palavra de Deus, a palavra de Deus é gratuita. Paulo nos instrui que devemos ser cooperadores da obra, para que a obra seja edificada, não para que venhamos a cobrar pela obra. O mundo está contrário àquilo que a palavra prega. Você já imaginou se Deus começasse a cobrar pelo que Ele faz em nossas vidas? Qual seria a forma de pagamento? Teríamos recursos financeiros para quitar as nossas dívidas com o Pai Celestial? Claro que não. Isso são impossibilidades. Mas o Deus que conheço, um Deus que é poderoso, um Deus que é capaz de fazer infinitamente mais, que deu seu Filho em favor de muitos, não nos cobrou nenhum acesso a não ser a devoção. A novidade de vida é que não nos agarremos às coisas mundanas, mas sim às coisas espirituais. Tiremos a velha consciência da carne e possamos revesti-la do novo homem que ele se chama Jesus Cristo. Esse sim é o nosso maior exemplo. Foi por esta razão que o apóstolo diz que o novo homem foi criado segundo a verdadeira justiça de Deus e santidade, e ele se chama Jesus Cristo. Que não haja mais dentro de nós mentira, ira, furto, palavras torpes, gritarias, adultério, mentira, soberba, arrogância, ganância. Senhor Jesus, nesta noite, Pai, apresentamos as nossas dores, as nossas enfermidades, as nossas cóleras, as nossas intrigas. Pedimos para que o Senhor, Pai, diante do Seu Filho amado, nos fortaleça no tempo da adversidade. Que saiamos daqui, Pai, deste encontro para contigo, fortalecidos. Que saiamos daqui com a consciência de que o Senhor é o provedor de nossas vidas. Tire de nós, Pai, todo espírito de mentira, toda a ira que está dentro de nossos corações, Pai. Lance por terra, Senhor. Tire esse desejo de furto. Oh, Pai, você sabia que existe homens e mulheres na terra que oram para a destruição do casamento para que venham a ter prazeres com pessoas casadas, com famílias constituídas?
que não venhamos a ter espírito de gritaria, de desordem dentro dos nossos lares. Meu Pai, nos liberte de toda a opressão do mal nesta noite, nos conceda uma vida íntegra, Pai. Sabemos que teremos aflições, mas entregamos tudo isso segundo o Seu querer e realizar, Pai. Jesus, muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito. Obrigado por ouvir as nossas orações diante daqueles que estão nos hospitais, nas alas das oncologias, neste momento, agora à noite. Os enfermos sendo reabilitados contra o câncer, contra a AIDS, contra o vírus da HIV, depressão, transtorno de ansiedade, síndrome do pânico, diabetes, que faz hemodiálise, das crianças que são abusadas no mundo inteiro. Agora estamos tendo conflito de interesses. Temos percebido que o cumprimento do livro de Apocalipse cada vez está mais claro. O que está acontecendo com os afeganistãos. Proteja o seu povo, Pai. Proteja a nação. Proteja contra o coronavírus. Se revele a nós através do Espírito Santo. Pedimos para que o Espírito Santo nesta noite nos console, Pai. Nos console, Pai. Em nome de Jesus, muito obrigado, Senhor. Ao Seu nome, toda honra e toda glória seja dada a Ti, Pai.